E aí, meu povo, estamos com mais um vídeo, pessoal, e dessa vez aqui para mais um episódio da nossa série de Minecraft de férias, pessoal. Que, pra quem não sabe, é uma série em conjunto que eu faço com o Authentic, com o Cauê, com o Cronos. Aqui, galera, a gente tem basicamente dois times. E hoje, galera, é o seguinte: a gente tem alguns planos muito bacanas pra fazer aqui, pra trollar, né, o time inimigo, que é o time do Authentic e do Cronos, né? Mas, galera, pra esse vídeo aqui eu quero contar muito com o apoio de todo mundo aí que tá assistindo. Bora deixar o joinha aqui se você ainda não deixou, pra poder ajudar o canal, que vai me ajudar bastante mesmo e vai me deixar muito feliz, beleza? Então vamos lá, galera. Bom, a gente tá na nossa base secreta, que não é mais secreta, infelizmente, porque parece que o time adversário descobriu o nosso segredo, descobriu onde que é a nossa base, entendeu? Cara, eu tô muito chateado, eu não sei como eles fizeram isso. Mas enfim, pessoal, bom, como eu disse, hoje eu quero trollar o time deles. E pra isso, primeiro de tudo, a gente vai precisar de um baú que explode, entendeu? Tá ligado? Aqueles baús que pronto, acabou. Então, vamos fazer então um baúzinho daqueles. E também a gente vai precisar de um baú comum, né? Um baú desses aqui e tal. Vocês vão entender, cara. Aqui, esse aqui já, ó, já tem um baú com armadilha aqui. Agora é só fazer um baú normal, né? Deixa eu ver se tem. Então, mano, tinha muita madeira aqui, ó. Eita, tem madeira pra dedéu aqui, galera. Vamos então fazer aqui um baú comum e algumas placas de pressão, é. Vocês vão entender, cara. Vocês não estão entendendo ainda, mas vocês vão ver. Vai ficar engraçado esse negócio aqui, ó. Aqui tem placa de pressão. Quantas que eu fiz? Porque eu acho que faz um monte de uma vez, ó. Não, precisa de mais. Vamos fazer mais placas de pressão. Galera, a gente vai na base deles fazer um bagulho muito louco, entendeu? É, basicamente, vai ter um baú que vai explodir e um baú que parece que vai explodir, entendeu? Mas não vai explodir nada. Mas beleza, vamos fazer o seguinte agora, ó. Aqui na nossa base, aí eu fiz uma armadilha pra eles aqui onde eles entravam, onde que eles descobriram que entra. Então agora eu tenho que dar um jeito de arrumar um lugar pra sair aqui também, né? Porque senão a gente vai ficar trancado aqui pra sempre. Então vamos tentar sair aqui, ó. Nossa, tá longe pra dedéu lá pra cima. Deixa eu ver se eu tenho minhas escadas aqui ainda. Tenho. Vamos fazer aqui então uma subidinha, né? Acho que não vai dar muito certo não, galera. Porque não vai dar... Não vai alcançar lá em cima não, viu? Infelizmente temos um problema aqui de logística, entendeu? Ah lá, velho. Deu muito problema. Ah, ainda fiz errado. Ah, volta aqui escada. Beleza, acho que agora vai. Ok, vamos ter que quebrar aqui em cima. Meu Deus, olha que ninja que eu tô tendo que ser. Não, não sei que não vai dar certo, galera. Bom, a gente vai ter que fazer um negócio mais pra cima então. Que aí, acho que dá pra subir daqui. Eita, vamos fazer gambiarra, galera. Vamos ter que virar ninja pra subir escada aqui, velho. Meu Deus do céu, deixa eu fazer mais escada aqui. Beleza, problema resolvido. Agora acho que a gente tá... Acabou a crise aqui, no teu, a gente tem madeira. Ok, vamos subir aqui, depois eu tampo aqui, né? Porque, mano, não tá, vocês não estão ligados, galera. Tá ficando muito perigoso isso aqui. E eu tô começando a ficar preocupado, tá? Porque daqui a pouco eles descobrem todos os nossos segredos. Aí você já viu, né? Não tem mais o que fazer. Bom, então vamos lá, eu vou pra base deles lá, que vocês vão entender o que eu vou fazer. Eu espero, galera, espero de verdade que dê uma trollada bacana neles, que eles estão se achando, tá ligado, né? Eles estão achando que manda aqui no rolê. Mas não é verdade. Então vamos lá pra base deles, quando eu chegar lá, eu volto. Meu Deus do céu, que base mais difícil de subir, velho. Olha o tanto de buraco que teve aqui. Mas enfim, chegamos aqui, vamos dar uma olhada na base deles, né, velho? Que eu tô até curioso pra saber como é que tá aqui o esquema. Eita, velho, tá tudo explodido aqui, eu acho que eles não estão indo muito bem, não. Cuidado, vocês estão sendo vigiados. Até hoje tá aqui minha mensagem. Caraca, velho. Mano, eu tô ficando até com medo de andar aqui, velho. Tá tudo esburacado, tá meio abandonado. O que será que tá acontecendo aqui na base deles, velho? Vamos entrar aqui, velho. Eu quero ver o que que tá acontecendo de verdade. Eita, tem alguma coisa aqui dentro. Ah, fornalhas e baús. Isso é bom, isso é bom. Sabe o que que vai acontecer, galera? Bom, primeiro de tudo, vamos fazer aqui um baú que vai, de fato, assustar eles, cara. Mas, na verdade, não vai ter nada, entendeu? É meio que uma trollada. Bom, eu peguei aqui um baú comum também. Esse aqui é o baú comum. A gente vai colocar um baú normal aqui. E do lado dele, galera, vai aparecer uma armadilha, entendeu? A gente vai colocar aqui algumas placas de pressão assim, ó. Olha lá, olha pra você ver. Fala que não dá o medo de você passar aqui perto. Eles vão chegar e falar assim, meu Deus, velho. Caraca, o time do Crone fez isso aqui, eu tô com medo de abrir. Eles vão abrir aqui e não vai acontecer nada, entendeu? Vai só pra deixar eles com medo. Mas, o porém, né, aqui desse lado aqui, né, galera, a gente vai fazer um baú que, mano, que vai estourar, entendeu? Que a intenção é estourar mesmo. E vamos ver um lugar bacana pra deixar, então, ó, esse aqui, ó, um baú com armadilha, pessoal. Bom, ele vai ficar aqui do lado da porta, entendeu? Se explodir... É, vai explodir algumas coisas aqui do lado, né? Mas eles não vão perder tanto item. E ele funciona assim, galera. Quando alguém abrir o baú, vai estourar tudo que tiver embaixo, né? Vai estar uma TNT aqui embaixo. E a gente vai até aproveitar a TNT que eles usaram, né? Pra assustar a gente, vocês lembram? Tá ligado? Lembra que eles fizeram lá um monte de TNT? Então, agora é o nosso troco, galera. Agora é a vez da gente pôr medo neles também. Pra mostrar que aqui também, mano, a gente tá ligado, né? Vocês estão ligados que aqui não são só eles que mandam, não.
Deixa eu dar um jeito como é que eu vou subir aqui agora, velho. Colocar a TNT aqui. Mano, só uma, né? Porque senão vai fazer uma explosão muito grande. E não é isso que a gente quer, né? Então vamos lá. Vamos colocar aqui terra. Beleza. Agora madeira ali em cima. E fechou, velho. Beleza. Não, madeira não. É pedra, né? Ah, já ia me confundindo. Beleza. Ó, então se alguém abrir esse baú aqui, cara, vai estourar tudo aqui dentro. Então, olha, eu tava até pensando, ó, pra fazer medo neles mais ainda. Cara, vamos colocar uma placa aqui em cima. Falando assim, velho. É, não sei, vamos colocar, dá pra colocar em cima? Dá. A gente pode colocar assim, abram o olho, sei lá, deixa eu ver. É, presente pra vocês, vou colocar presente pra vocês. Presente para vocês. Opa, vocês, eita, não, tá. Caraca, eu não sei dar espaço direito. Presente para... Caraca, eu não sei o que eu posso fazer. Vou colocar outra coisa. Agora eu vou colocar assim, surpresa. Vai ser surpresa, vou colocar só surpresa. Vamos ver o que eles vão achar disso, vai. Colocar aqui em cima do baú mesmo. Surpresinha, boa. Surpresinha, ok. Vamos ver, quero só ver o que eles vão achar, mano. Eles com certeza vão achar, caraca, mas o moleque fizeram todo o sistema aqui cabuloso. Vocês não estão nem ligados, né? Mas na verdade não vai ser nada, vamos deixar um negócio aqui dentro. Vou colocar aqui, mano, um negócio. Vamos seguir isso aqui, uma porta e carne de zumbi. Pronto, é o que tem aqui dentro pra eles. Entendeu? A gente tá vendo, né? A gente tá até bonzinho. E aqui desse lado tá o baú que vai estourar tudo, hein? Quero só ver o que vai acontecer com esse baú, mano. Mas enfim, velho, eu só queria dar uma analisada aqui na base deles pra ver o que tá acontecendo, né? Porque, sei lá, velho, eu tô afim de virar um espião aqui, velho. Porque tô achando a base deles assim, muito, muito vazia, né, velho? Tem pouca coisa aqui e a gente tá cheio de coisa lá. Não sei, velho. Porque, tipo assim, eu fico com medo de estourar minhas coisas, entendeu? Eita! Nossa, olha isso aqui, já parece uma armadilha, hein? Você vai andando ali, você cai lá embaixo, você machuca tudo. Mas enfim, pessoal, fizemos aqui então a nossa armadilha épica pro time deles. Vamos ver se algum deles vai cair, né, velho? Porque, mano, se cair vai ser engraçado, né, mano? Tipo, assim, eles com medo de um baú, tá ligado? Nossa, esse baú aqui eu não posso encostar de jeito nenhum, tá ligado? Aí, na verdade, vai ser um outro que vai estourar, entendeu? Você tá ligado, você tá ligado? Vai ser muito legal. Enfim, vamos fechar as portas aqui, né, pra eles não perceberem. E vamos voltar, então, lá pra nossa base, galera. Eu só preciso consertar lá, né, aquela entrada. Porque, mano, se ficar daquele jeito lá, pra que lado que é? É pra cá, né? Porque se ficar daquele jeito lá, mano, você tá ligado? Eles vão achar de novo a base, vai descobrir tudo e aí a gente tá ferrado. Bom, vou voltar pra lá então, tentar arrumar um jeito de subir aqui e eu já volto. Bom, pessoal, chegando aqui em casa já, né? Finalmente fizemos a caminhada bacana aqui. É o seguinte, né? Pelo que parece, então, aqui já tá muito manjado, né? Eles não tão nem, né? Eles já sabem que aqui é a nossa entrada antiga. Mas tem armadilha aqui agora, né? Então se algum deles entrar ali, vai cair na lava. Mas o que que a gente vai fazer então, galera? É fechar isso aqui, né? Vamos ver como é que vai ficar. Pra fechar, a gente vai, mano, precisar quebrar aqui nessa... essa madeira aqui, essa escada aqui. Vamos colocar então aqui o bloco, né? Eu acho que dá pra enganar, velho. Vai ser meio difícil, né? De... sei lá, de achar às vezes, mas enfim, aqui é o lugar. Bom, aqui pelo menos, galera, bom, eles podem achar tudo quebrando, né? Mas é até a gente fazer um lugar melhor, tá? Me deem dicas aí se vocês tiverem alguma ideia de onde a gente pode fazer a nossa base secreta mesmo. Porque essa aqui já tá manjada, né, pessoal? Aqui, fizemos até farm automática aqui, né? Comida automática, mas eu não sei, eu tô ficando com medo já deles acharem isso aqui e explodir tudo. Mas enfim, pessoal, deixe seu comentário aqui então no vídeo a respeito do que você achou desse episódio aqui. Se você tiver gostado, então, cara, já deixa seu joinha aqui no vídeo, se inscreve no canal se você ainda não está inscrito. E muito obrigado por ter acompanhado aí, velho. Muito obrigado mesmo, de verdade, fico muito feliz. Então até a próxima, galera. Um abraço, valeu, falou e fui!